Oi, pessoal, né? Tá bom? Hoje eu resolvi, através dessa videoaula, dar continuidade na leitura com vocês do livro. Nós lemos até o capítulo 8, até então, e hoje eu vou dar continuidade no capítulo 9, e ao longo da leitura a gente vai fazer uma análise, certo? Até então, nós tivemos, no capítulo 8, nós observamos um choque de realidade entre Arnold e Marguerite, e como essa relação estava sendo construída com base nessas diferenças. O Arnold ficava muito chateado com certas posturas da Marguerite, a Marguerite, sem se explicar direito, tentava ser o que ela de fato é com o Arnold, e às vezes não ser muito bem interpretada, certo? E vamos ver daqui para frente vamos ver. Certo? Vamos lá. Capítulo 9. Uma vida sem luxos. Em meu apartamento, encontrei quatro cartas do meu pai. Nas três primeiras, estranhava a falta de notícias. Dava a entender que sabia de minha mudança de vida. E isso lá não está falando, certo? Na última, avisava que chegaria em breve para me ver. Respondi que estivera viajando e pedi para me avisar de sua chegada. Deixei o endereço da casa de campo com o criado para me entregar as próximas cartas. Voltei. Marguerite me esperava no jardim. Visitou Prudence? Perguntou. Disse que não. Pouco depois, chegou a criada, Nani. Conversaram em voz baixa. Você mentiu, acusou Marguerite. Nani me seguira. E via quando entrei na casa de Prudence. Marguerite explicou que mandara a criada atrás de mim por medo que fosse encontrar outra mulher. Revelei saber de tudo. Ela vendeu os cavalos, o chale e as joias. Nesse instante, então, nós temos uma pista, mais uma vez, sobre as personalidades dos dois protagonistas. Marguerite, uma mulher ciumenta e insegura em relação à Arnold, por tudo que ela vivia e acreditava ser diante da sociedade, ou seja, ela acreditava ser vista como uma mulher não digna de um grande amor, obviamente, e por isso tinha muita insegurança, sentia muito ciúme. E além disso, Arnold foi atrás para saber sobre suas dívidas, saber sobre suas dívidas, certo? Fiquei triste porque você me pediu ajuda, disse eu. Ou seja, ele, como um homem do século XIX, queria que a sua mulher, sua grande amada, pedisse ajuda ao seu companheiro, ao seu homem, e isso não aconteceu. Que necessidade eu tinha de cavalos, de diamantes? Ela falou, né? Chorou, retruquei. Não admito que você se prive de uma única joia que seja. Em poucos dias você terá tudo que vendeu e ou empenhou. Você acha que eu sou apenas uma escrava de luxo e não aceita a prova do meu amor? Ainda me trata como uma cortesã. Quer gastar tudo que tem comigo. Se continuará assim, ficará sem nada. Pior. Serei obrigada a voltar à minha antiga vida, o que não aceitará. Ou seja, ela mesmo tendo deixado de ter uma vida de cortesã, está se sentindo como se fosse cortesã exclusiva de água no momento em que ele se dispõe a pagar suas dívidas e resolver seus problemas. E não é isso que ela quer. Então, Marguerite fez outra aposta. Vamos viver sem luxo, com sua pequena renda, em um apartamento pequeno. Somos jovens, você é independente, eu sou livre. Por favor, Arno, evite ser tão orgulhoso. Não me atire de volta à vida que levava. Abracei-a chorando. Ela continuou. O que ainda tenho em Paris será suficiente para pagar as dívidas. Viveremos sem luxo, concorda? Então ela propõe uma vida sem luxo para os dois. Beijei suas mãos. Farei o que quiser. Em um instante decidi minha vida. Viveremos juntos, mas refleti. Por mim, ela estaria abandonando tudo. Seria minha obrigação zelar por ela, que garantisse o futuro. Sem que ela soubesse, decidi passar para seu nome minha parte da herança na era de minha mãe. Ou seja, ele percebe que Marguerite abriu mão de várias coisas para viver com ele, para viver essa vida dele, por isso ele se sente da obrigação de ajudá-lo nesse momento. Quando fomos a Paris procurar apartamento,
Fui ao tabelião e pedi que tratasse da transferência. Ele perguntou o motivo. Expliquei. Não criou dificuldades. Prometeu tratar do assunto. Pedi que não contasse nada ao meu pai. Foi difícil encontrar moradia. Tudo que vimos, ou era muito pequeno ou muito caro. Acabamos escolhendo uma pequena casa em um bairro tranquilo. Enquanto fui falar com o proprietário, Marguerite procurou um comerciante. Ele prometeu vender seus móveis e objetos, quitar suas dívidas e remeter o que sobrasse. Voltamos à casa no campo. Entretanto, dias depois, recebi uma notícia. Meu pai estava em Paris, em um apartamento. Não sei porquê, senti certa infelicidade. Marguerite parecia sentir o mesmo. Não tenha medo, eu disse. Volte logo, pediu ela. 2 horas depois, cheguei a Paris. Encontrei meu pai sentado na sala, estava sério. Terminou de escrever uma carta e entregou-a nas mãos do meu criado para que levasse ao correio. Em seguida, declarou: precisamos conversar seriamente. É verdade que você vive com uma mulher chamada Marguerite Doctor? Sim, é verdade. Sabe quem é ela? Era cortesã. Por causa dela que não me visitou este ano? Sim, senhor. Está apaixonado? Sabe que sim. Meu pai refletiu um instante. Continuou. Não pode viver assim, eu não admito. Nada fiz contra o respeito que devo ao senhor e à minha família. É preciso mudar de vida, tem que abandonar essa mulher. Ou seja, o que era previsível aconteceu. Seu pai não aceita sua relação com Marguerite e se opõe firmemente à situação. Segundo meu pai, a fama de minha vida escandalosa chegara à nossa cidade, porque prejudicava o nome da família. Não acreditava no amor de Marguerite por mim. Voltamos então à questão de status, de nome da família, a ser preservado, a ser mantido de forma intacta, né? Sem nenhum desvio social, como está acontecendo. Só há sentimento puro das mulheres castas, declarou. Não posso abandonar Marguerite aqui mesmo. Abra os olhos, meu filho. Só quero o seu bem. Não pode viver maritalmente com uma mulher que já foi de todos. Que importa? Ela está regenerada. O amor a mudou. Em nome de sua falecida mãe, deixe sua vida, meu filho. Você tem 24 anos. Pense no futuro. Vai perder a oportunidade de construir uma carreira. Vem viver comigo, com sua irmã. Que não acreditava que Marguerite era diferente das outras. Respondi. Se o senhor conhecesse Marguerite, veria como tem um coração novo. O que há de cobiça nas outras é sentimento nela. Meu pai deu um golpe final. Isso não o impede de aceitar sua parte da herança de sua mãe. Já sabia do meu plano pelo pavilhão. Ou seja, já ficou sabendo que o Armand estava tentando passar a herança de sua mãe para Marguerite. O que sua mãe lhe deixou foi para viver com dignidade, não para presentear uma mulher. Juro que Marguerite não sabe dessa doação. Faça as malas e venha comigo. Já tem idade para não aceitar suas ordens. Ele empalideceu. Imediatamente, resolveu deixar meu apartamento. Foi para um hotel. Você está louco, afirmou. Saiu batendo a porta. Voltei para os braços de Marguerite. Como prometera, ela me esperava na janela. Está pálido, comentou preocupado. Contei a cena com meu pai. Quando soube que ia se encontrar com ele, tremi como se fosse o aviso de uma calamidade. Como farei? Continuaremos juntos e vamos deixar passar a tempestade. E se ele tentar brigar, o homem assim? Impossível. Eu é que vou convencê-lo. Ele estava firme, né? E continuar ali junto com ela. Ela pediu, não rumo com sua familiar, gente. Volte amanhã para Paris, converse novamente com seu pai. Quem sabe ele muda de opinião. Passamos o dia falando de nosso projeto. No dia seguinte, parti novamente para Paris. Fui ao hotel. Meu pai já havia saído. Procurei. Também não foram ao meu apartamento, nem ao pavilhão. Voltei para o hotel. Esperei até às 6 da tarde. Meu pai não voltou. Retornei ao campo. Marguerite estava sentada junto à lareira, pensativa. Nem percebeu quando me aproximei. Quando a beijei, tremeu como um sobressalto. Você me assustou, disse. E seu pai? Não ouvi, não estava no hotel nem em nenhum lugar onde podia estar.
É melhor procurá-lo de novo, amiga. Procurá-lo de novo amanhã. Não, não, você será puxando. Ela insistiu. Deve vê-lo no hotel amanhã. Por quê? Se insistir muito, ele nos perdoará mais depressa. Era a ideia dela, né? Pelo menos ela estava passando para lá. Continuou preocupada. Estava distraída, pensativa. Na manhã seguinte, insistiu para que eu fosse a Paris atrás do meu pai, como na véspera. Ele não estava no hotel. Caso não aparecesse, eu deveria voltar no dia seguinte para jantar, cortando os perigos. Perdão, se voltar aqui tudo uma parte. Como na véspera, ele não estava no hotel. Caso não me aparecesse, eu deveria deixar. Deixar uma mensagem. Ele deixou uma mensagem. Pedia que me esperasse até as 4 horas. Caso não aparecesse, eu deveria voltar no dia seguinte para jantar. Portanto, esperei. Ele não voltou. Quando voltei à casa, Marguerite estava febril e agitada. Ao ver-me, pulou e tropeçou. Chorou nos meus braços. Perguntei o motivo. Ela não respondeu. Escondia alguma coisa. Exigi que me contasse o que estava acontecendo. Chorou novamente. Eu e a criada Naninha me apusemos na cama. Ela pegou minhas mãos. Preocupado, perguntei a Naninha se, em minha ausência, ela receberia alguma visita ou pelo menos uma carta. A criada garantiu que não. À noite, Marguerite estava parecendo mais calma. Fez questão de repetir o quanto me amava, sofria com dificuldade. Tentei descobrir o motivo do seu sofrimento. Continuou sem dar qualquer resposta convincente. Adormeceu nos meus braços. Às vezes, dava um grito, acordava em sobressalto, fazia jurar que a amaria para sempre. Não compreendi essas crises, que se prolongaram até o amanhecer. Então, Marguerite tomou em uma espécie de topo. Acordando cerca de 11 horas, viu que eu estava em pé e exclamou: já vai? Não. Só quis deixar que dormisse ainda cedo. Que horas vai a Paris? Às 4. Até lá ficará ao meu lado, não? Vai me abraçar até a hora de partir? Tá vendo que a forma como a Marguerite está lidando com a situação é como se em breve houvesse uma despedida dele? Ela está, né, o tempo todo querendo ficar junto dele, fazendo jurar que a ama. Amar para sempre. Sim, e voltarei o mais cedo possível. Eu me esperarei como faço sempre. Você me amará e seremos felizes como dois, como somos desde que nos conhecemos. Pareceu ocultar algum pensamento doloroso. Resolvi ficar. Você está doente, vou mandar um recado ao meu pai pedindo que não me espere. Não, seu pai vai me acusar de pedir que me visite. Não estou doente, estou bem, só estou pesadelo. Quando chegou a hora da partida, convidei-a para me acompanhar até a estação ferroviária. Queria que o passeio distraísse. Aceitou. 20 vezes. Estive a ponto de desistir da viagem. Mas não queria brigar novamente com meu pai. Até logo, disse ao deixá-lo. Ela não me respondeu. Quando cheguei a Paris, procurei Prudence para pedir que fosse visitar uma rede que fizesse companhia. Prudence estava se arrumando. Olhou-me quieta. Marguerite veio com você? Não, está um pouco doente. Quer dizer que não vem hoje? Devia vir? Notei que Prudência estava embaraçada. Só quis dizer, já que você tem Paris, será que ela vem ao seu encontro? Não. Observei a mulher, ela baixou o olhar. Parecia temer que minha visita se prolongasse demais. Expliquei porque tinha vindo. Vim pedir que me deixe Marguerite, pois ela precisa se distrair. Não posso nem jantar, respondeu Prudence. Decidi. Fui ao hotel onde estava meu pai. Ele me olhou atentamente e estendeu minha mão. Fiquei satisfeito porque ele me procurou. Espero que tenha refletido como eu refleti. Posso saber que o Bruno chegou? Concordo que a vida gerada da importância do que me contaram. Resolvi ser menos severo. Incluída. Fiquei contente. Conversamos e fomos para ele. Meu pai estava com um estado de espírito excelente. Tinha pressa em voltar para o campo e contar a Marguerite como seu humor havia mudado. Isso parece um pouco estranho, doente, não é? Nossa, estamos doentes. Ficamos um pouco intrigados com essa situação. O pai estava extremamente. Estava se opondo extremamente antes e agora está bem, está tranquilo em relação a isso. Ele me acompanhou até a estação. Eu me sentia feliz, cheio de esperança para o futuro. Na hora da partida, meu pai voltou a insistir para que eu ficasse. Recusei.
Você a ama tanto assim? Perguntou. Como louco, respondi. Então vá, disse ele. Fez um gesto como se pudesse afastar algum pensamento. Abriu a boca como se fosse dizer alguma coisa. Contentou-se em apertar minha mão. Cheguei à nossa casa no campo às 11 horas. Estava escura, estava escura. Quando entrei na linha, apareceu com uma lanterna. Um Marguerite, perguntei. Partiu para Paris. Quando? Uma hora depois do fim. Deixou algum recado? Nenhum. A criada se retirou. Estranhei a viagem. Teria ido tratar de algum negócio? Lembrei-me da atitude de Prudence, que agiu como se esperasse pela chegada de Marguerite. Das lágrimas que minha amada derramara o dia inteiro. Todos os acontecimentos do dia foram se juntando e comecei a suspeitar de alguma coisa errada. Como nós, então, já estamos suspeitando até então, né? Marguerite praticamente exigia que eu fosse a Paris. Por quê? As dúvidas me atormentaram no quarto vazio. Seria capaz de me enganar depois de todos os pontos fora de intensidade? Não, impossível. Tentei afugentar as suspeitas. Quando eu tivesse ido a Paris para acertar a venda do automobilho, não pudera terminar o negócio a tempo e ficar para dormir na casa da amiga, mas e as lágrimas? A noite avançava. Não, não seria capaz de mudar isso. Alguma coisa grave deveria ter acontecido. E se tivesse sofrido um acidente? Tentei ler, não consegui. Coloquei um capote. Peguei a chave do apartamento de Marguerite, que ainda possuía. Saí. Chovia. Não havia mais trem nem carro para alugar. Corri pela estrada até cansar. Continuei andando pela noite escura. O relógio da igreja batia 5 horas quando cheguei à antiga residência. O porteiro permitiu minha entrada. Abri a porta do apartamento. As cortinas estavam fechadas. Fui para o quarto. A cama estava vazia. Abri todas as portas, olhei todos os cômodos. Ninguém. Chamei a vizinha, Prudence. As janelas do seu apartamento permaneceram fechadas. Bati no quarto do porteiro e perguntei se Marguerite estivera no apartamento aquela noite. Esteve sim, com seu vizinho. Deixou algum recado para mim? Não, senhor. Sabe o que elas fizeram depois? Partiram em um coupé particular. Fui para o prédio vizinho e maior Prudence. Bati. O porteiro me explicou que ela não estava. Contou que tinha recebido uma carta para ela à noite, mas ainda não a encontraram para entregar. Mostrou um envelope. No verso, havia pedido a Prudence para entregar a carta a mim. Identifiquei-me. O porteiro concordou em entregar o envelope. Na rua, abri a carta. Se um raio caísse aos meus pés, não ficaria tão espantado quanto ao ler o comprimido. E aí, a fonte do livro vai mudar, ou seja, voltamos para o narrador principal, que é o Arnold, nesse caso. Tudo está terminado entre nós, Arnold. Quando você receber essa carta... Ah, perdão, nesse caso, a fonte mudou, não para voltar ao narrador, para mostrar o que a carta tinha no conteúdo. Tudo está terminado entre nós, Arnold. Quando você receber essa carta, eu já estarei nos braços de outro homem. Volte para junto de seu pai, vá para perto de sua irmã, pura e casta. Perto dela esquecerá bem depressa que uma mulher perdida chamada Marguerite Dalton já o faz sofrer. Uma mulher a quem ama, a mulher a quem você amou. E que junto de você teve os momentos mais felizes de uma vida que ela espera não se prolongará por muito tempo. Meu sangue fervia. Uma nuvem cobriu meus olhos. Pensei que fosse enlouquecer. Senti que não podia suportar sozinha aquele golpe. Corri até o hotel onde estava meu pai. Ele via. Pelo jeito que me olhou, pareceu que me aguardava. Atirei-o em seus braços, sem dizer uma palavra. Mostrei a carta de Marguerite. Comecei a chorar. Nesse caso, todas essas atitudes que os personagens têm, tanto o pai, quanto a Prudence, quanto a Marguerite, nos mostra questões muito além do que, de fato, está escrito no livro. Né? Nós temos pistas o tempo todo. O autor nos mostra, nos dá pistas o tempo todo sobre o que aconteceu, de fato, sobre as posturas dos personagens, por que, que a Marguerite estava chorando tanto depois que o pai de Arnold o fez esperar por 4 horas no hotel. E por que, que o pai estava tão tranquilo, sendo que antes ele se mostrava totalmente em oposição àquela relação.
certo? E aí, logo depois, a Marguerite deixa uma carta falando que não voltará mais para ele, que ele já vai estar nos braços de outro homem, sendo que na noite anterior ela queria o máximo possível ficar ao lado dele e mostrar, e tentar que ele mostrasse seu amor por ela, que esse amor fosse eterno, certo? Então pense, principalmente nesse capítulo, sobre a postura dos personagens, Prudence, Marguerite e o pai de Armand, e como o autor faz com que o leitor entenda todas as situações que estão acontecendo, e o Armand, apesar de desconfiar, ainda muito inocente e ingênuo em todas as situações. Tanto que agora, quando a Marguerite dá o checkmate, deixa a carta, ele volta para o pai, chorando para o pai, e mostrando a carta para ele, e o pai tem uma postura de quem já esperava isso tudo acontecer, certo? Então, essa é a aula de hoje. Da semana que vem eu continuo o capítulo 10, né? Acho que provavelmente vou continuar no mesmo formato, para que a gente consiga ler e analisar ao mesmo tempo, simultaneamente, e que isso consiga ser proveitoso. Um beijo para vocês e até semana que vem.